Olá, eu sou Adilson Ramachandra, editor do Grupo Editorial Pensamento e responsável também pelas publicações do selo Selman, que publica nas áreas de cultura pop, livros que viraram filmes, moda, cultura geek, biografias sobre música. E uma das mais importantes, já lançadas aqui no nosso catálogo, além de todas que nós já publicamos, como Blonde, Joy Division, entre outros, Janis Joplin, a biografia definitiva da mulher mais influente da história do rock. Ela que influenciou desde a Kate Pearson dos B-52, Stevie Nicks do Fleetwood Mac, Chrissie Hynde dos Pretenders, aqui no Brasil Rita Lee, Pete, Cássia Eller, enfim, uma das pessoas mais importantes, assim, por ela ser pioneira, uma mulher à frente de uma banda, né, como Big Brother and the Holding Company. Esse livro nós compramos numa prioridade há algum tempo atrás e trouxemos ele para o Brasil agora. Ele foi editado só no ano passado, nós compramos ele ainda na fase que ele era um manuscrito, né, com exclusividade para trazê-lo para o Brasil e lançá-lo exatamente, nós queríamos lançar em 2020, ano que relembramos de Janis Joplin pelos 50 anos da morte dela, que ocorreu em 4 de outubro de 1970 por uma overdose acidental de heroína. Uma pena, Janis, você está aqui no nosso coração. Eu vou ler uma frase aqui que é muito importante da irmã dela, da Laura Joplin, que é autora de uma biografia dela também sobre memórias, né? Por que que esse livro é tão importante? Olha o que é que ela fala. Fiquei impressionada com a profundidade de suas novas entrevistas e informações. É uma descrição magnífica e muito interessante de Janis. Ou seja, a irmã dela falando isso dessa forma, né? Então, o livro, pela primeira vez, traz relatos de familiares, cartas, entrevistas há muito perdidas, fotos, informações que ninguém havia tido acesso ainda. A Holly George Warren, ela é uma jornalista premiada nos Estados Unidos por trabalhar com biografias na área de rock, de cultura pop. Ela é muito importante, o trabalho dela é muito sério e o nível de pesquisa que ela fez aqui não tem par em lugar nenhum. Então, esse é o diferencial do livro. Aqui você vai encontrar coisas que nunca nenhum outro autor fez. Olha as palavras da Rosanne Cash. Estava esperando a pessoa certa para escrever a biografia definitiva de Janis Joplin. Todos os fãs devem agradecer esse dia que, enfim, chegou. É a filha do Johnny Cash falando sobre isso. Mas eu acho que a própria Holly George Warren pode falar sobre isso de uma maneira muito melhor. Então, good vibrations para vocês. Um abraço. Hi, I'm Holly George Warren. I'd love to tell you a little bit about my new book, Janis, Her Life and Music. Everybody knows and loves the music of Janis Joplin. But how did she create that sound? How did she become the incredible musician she was? That's what I wanted to find out, and that's why I researched for my book several years to really learn about Janis's growth as an artist, how she discovered her heroes and became the musician she was. One of the things I learned about Janis is that one of the happiest moments of her life was when she was in Brazil in February of 1970, sadly the year that she passed away, 50 years ago, this October 4th. But that time she spent in Brazil, she was there for Carnival, and she traveled around the country, she hitchhiked, she rode on the back of a motorcycle, she really got to see the country, and she loved it there, and she always thought about that time throughout the last year of her life. So I'm very happy that my book, Janis, Her Life and Music, is now going to be available in Brazil, and I hope everyone there loves it as much as I did working on the book and writing it. Thanks for having me.